man. Why? Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vitor Sobrevivente aqui mais uma vez trazendo uma armadilha super diferente para vocês, porém muito eficaz, viu pessoal? Para quem pegar caças como javali, paca, cutia, capivara, cateto, caititu, grandes aves também pega, viu pessoal, aqui nessa armadilha. Essa daqui é uma armadilha bem sensível, pessoal. Onde eu estou usando aqui, ó, apenas um torno com entalhe e outro graveto aqui, pessoal, com entalhezinho onde que está puxando aqui a corda. Na hora que puxar aqui o milho, não escorrer aqui para o lado. E aqui um cano PVC, pessoal, que vai estar aqui acionando aqui o gatilho. Então, lembrando que tem que fazer o cercadinho em volta de varetas, para o animal não estar roubando ali o alimento por trás ou pela lateral, forçando ele vir por aqui, ó, aonde vai ser sua única entrada, pessoal. Então, vamos para o desarme, que é o mais importante, que é o que todo mundo gosta. Vai ser assim, pessoal, o animal vai vir aqui, ó, colocou a pata. Com a boca ele vai puxar, pessoal, e vai estar soltando ali o gatilho, ó. Olha só a simplicidade que é isso aqui, pessoal. Olha só, aqui já teria a caça para se alimentar, ok? Agora, para não restar dúvida, vamos estar mais uma vez aqui colocando para vocês. Colocou aqui, pessoal, ó. Já encaixa praticamente sozinho, tá vendo? Colocou aqui o cano, já abre aqui o laço, deixando bem aberto, viu, pessoal? Isso aqui é muito importante. Aí agora é hora de colocar aqui, pessoal, o milho, ó. Colocou lá naquele entalhezinho. Olha só a facilidade. Essa daqui é muito simples. Qualquer pessoa consegue fazer, pessoal. Então vamos lá. Lembrando que é papaca, cutia, capivara, cateto, caititu e vários outros tipos de ave, pessoal. Depende aí do lugar que você estiver, ok? Já logo deixa aquele likezinho lá pra gente, que é para poder o YouTube entender que o canal tem relevância. Então vamos lá para o último desarme, pessoal. O pessoal vai vir aqui, ó. O animal vai puxar, pessoal. Olha só a facilidade, ó. Muito simples, viu, pessoal? Então, já deixa aquele likezinho lá, se inscreva no canal e compartilha com os amigos aí que gostam desse conteúdo, pessoal. Obrigado!